E aí, pessoal, aqui é Marcos Botelho. E eu sou o Henrique Coura. Bem-vindo ao Teologuiques. Estou com mais um convidado, Henrique Coura, mora na Califórnia, que chique, e veio para o Brasil e a gente quer gravar um Teologuiques aqui, em plena natureza, Jv. Na verdade, é um sonho meu estar aqui no Teologuiques, <laughs> desde é o primeiro episódio. Ele me desafiou, quando é que você vai me chamar? É agora, desafio. é hoje, é hoje. Vou fazer o Teologuiques. Calma, só trago o cara especializado. Olha aqui, ó, tô aproximando aqui da câmera. Henrique, é formado em cinema, pós-graduação em. Mestrado, mestrado, mestrado Marcos. Muito, desculpa, é muito maior. Mestrado, Marcos. Em religiões, religiões comparadas. Ciências da religião. É isso aí, da PUC, com orientador Pondé. Muito chique. E hoje ele é presbítero. É isso aí. Sou presbítero, sou presbítero. <laughs> e a gente vai conversar sobre filmes, filmes de, de terror. terror. Pode? Aonde eles nascem? Como se alimentam? da nossa alma, depois da vinheta. E aí, gente? O vídeo de hoje é um desafio para mim, porque eu nunca gostei de filme de terror. E o Henrique falou que a gente deveria falar de filme terror e eu achei legal, que a gente devia falar de filme é, de terror. É, na minha história recente, os filmes de terror cresceram no meu coração, inclusive, por isso que eu sugeri pro Marcos. A gente tem que trabalhar isso na sua vida, né, Marcos? Tem, tem, eu... O que aconteceu naquela primeira infância que fez esse filme? O filme de terror estragou. Te que, que palhaço que você viu que mexeu? O exorcista com isso? estragou. O exorcista estragou. <laughs> é, aquela menina virando cabeça no. Não... E um pastor, um padre não tendo poder para tirar, acho estragou tudo a minha infância. Mas falando sério aqui, a primeira acho que pergunta que a gente poderia conversar aqui com o pessoal é é, é certo um cristão assistir filme de terror ou não? Até nos, nos pleno século XXI a gente tem que discutir isso, né? É, eu sou um cristão e assisto filme de terror. Até agora eu não me senti condenado, não senti aquele peso por assisti-los. Eu sou um cristão e não assisto filme de terror, mas não é por teologia, porque eu não gosto do gênero. É medo mesmo, é medo agora eu acho Henrique é, tentando levar por que que por muito tempo tem esse, esse mito de que cristãos não assistem filmes de terror porque geralmente os filmes de terror é, mexe com espíritos do mal coisas sim, assim sim. então é como se um cristão tivesse correndo atrás querendo mexer com entretenimento coisas do diabo coisas certo. do demônio certo não é porque eu como cristão assisti um filme sobre tráfico de drogas cidade de deus é porque eu tô mexendo com droga ou que eu quero, quero consumir com... droga. Que eu quero consumir. Não é nem nenhum outro problema social que pode ter. É, algo errado quer dizer que eu tô. Então é um, é um gênero que você pode. Dessa questão do gênero, todos qualquer experiência empática que você tenha com um filme, na realidade, vai se refletir pelo processo. Não quer dizer que você vai se tornar praticante de alguma coisa ou consumista de alguma coisa, mas vai levar você a refletir sobre aquilo que você está se passando na tela. E, e é interessante que o cristão ele não tem esse problema com a violência. Não, então ele assiste porque um filme de... até porque a Bíblia é muito violenta. Mas ele assiste o um filme de violência e não acha que é pecado. Mas a Bíblia é violenta no Antigo Testamento, mas Jesus é muito claro contra a violência. Sim. E mas o cara que assiste um filme de violência ele não acha que ele está contribuindo para a violência. Sim. É interessante isso. Como a gente tem assim algumas pecados a gente põe que não pode, outros que que pode assistir. Mas se você pega o próprio Novo Testamento e Jesus, Jesus faz exorcismos. Eu sei, mas Eu digo, se você usar pega, isso como entretenimento, se, se você, se você pega, se você tirando pega, a igreja universal, se... usar isso como entretenimento Não, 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 não <laughs> uma coisa é usar como entretenimento, uma coisa é você ver aquilo e polêmica. É você ver aquilo e Renazinho, polêmica. E experimentar isso por um viés empático, porque você sabe que você aquilo não é uma realidade objetiva. Quando assistir um filme é aquela... O suspension of disbelief. Aquilo não é uma realidade, é uma realidade objetiva. Então você Assiste aquilo e aquilo dialoga com você, e eu acho que quando você assiste um filme de terror, você entra em contato com esses medos mais profundos seus. Uma coisa que tá guardada lá e que tem esse embate, isso leva você a meio que refletir e encontrar uma catarse pessoal nisso tudo. Você usou o exemplo de Jesus? Sim. Eu, eu, particularmente, eu acho que essa história do, de Jesus expulsando os. A legião de demônios do moço endemoniado é uma história alicerçalmente de terror. Eu, não tinha, eu nunca tinha pensado nisso. É uma história de terror. Tem um personagem que é completamente desconectado da realidade, um cara doidão, incontrolável, incontrolável preso em correntes. O cara tava lá há muito tempo. Você só imagina esses personagens que a gente constrói nu. na mitologia nu, doido. É engraçado que uma, um, um fala que eram dois Outros falam que era um Não dá pra é, Entender direito Entender direito E a própria resolução do negócio Jesus expulsa e tipo Porcos Imagina um monte de porcos <laughs> ah, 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 Correndo Correndo num no, no, no horizonte, assim. Falando pulando no mar e você vê os corpos dos porcos caindo e assim, se quebrando no mar, o grito dos porcos. Grito de porco é uma coisa que realmente é muito usada em cinema. Por falar nisso, o próprio exorcista tem grito de porco mixado na, nas vozes do pessoal. Mas então... Eu acho, não pergunta pra internet isso. Isso vindo do fundo da minha cabeça. <laughs> um ah, você já me convenceu. Você já me convenceu. Mas uma coisa que você falou que eu acho interessante é também. A gente vive numa sociedade de muito entretenimento light. Realmente a gente tem buscado filmes, pelo menos eu e algumas pessoas, filmes que que mexem mais com a gente, né? Não aquela coisinha água com açúcar. Então, desde talvez um suspense, ou um filme que incomoda, um filme que o roteiro é pesado, não só aqueles filmes de final feliz. E o terror definitivamente mexe com a gente. É, o, o sucesso de coisas que nem Game of Thrones vem desse, dessa. Ah, The Walking Dead. Esse negócio que você perde aquilo que você ama. Na verdade, você. Eles criam personagens no qual você se investe justamente pra tirar eles de você. Entendi. E você você gosta pelo fato de estar perdendo. Você falou que o filme de terror tá tendo um, um avivamento, um, uma ressurgência. É, você. É, principalmente nós que crescemos nas décadas de 80 e 90, tava acostumado com aquele tipo de filme que era bem light mesmo. E o terror nascia daqueles sustinhos, né? É. Faziam. Ah! Até um ah! é, susto barato. Até um susto barato. É abrir a porta da geladeira, né? Tem o cara atrás. É. Então a gente cresceu com essa perspectiva de filme de terror, aqueles filmes os, os piores do, sei lá, Freddy Krueger, Sexta-feira e... 13, que, que é uma, um aspecto do terror, né? Mas o... é mais engraçado do que é terror. Pelo menos assistiram o Sim, hoje. e a própria. A própria, a própria... Questão de mercado que fez repetir, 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 repetir a mesma forma, um negócio. Filme do Pânico, né? Quando a gente era adolescente, eram os filmes do Pânico. Você levou é... a menininha pra assistir os filmes do Pânico no cinema, Marcos? Não, não, não eu levei, porque eu não gosto de filme terror. <laughs> mas eu sei qual que é. Mas aí, aí eu caí no negócio. Que era, essa, que era essa fórmula mais barata, do susto e do mistério, né? É, mas tem uma segunda coisa. Você, você como estudante de cinema, é um estudioso de cinema. Muito estudioso, pessoal. É, é, você sabe, parece que sempre o um filme de terror teve diretores menores, não foi uma uma obra prima. É isso, É difícil, é, é muito difícil um bom diretor fazer um bom filme de terror. A não ser o Kubrick, né? O Stanley Kubrick, ele fez um filme em cada gênero e todos são pérolas do gênero. É. E O Iluminado para mim eu acho que é um dos filmes de terror mais Poderosos que existem. E na verdade, é isso. Quando você faz um filme de terror bom, quando eles aparecem, eu acho que eles são filmes marcantes para nossa formação da nossa identidade e para a história do cinema em si. E é por isso que eu comentei da de de gente fazer sobre filmes de terror, porque eu acredito que o cinema de terror tá passando por uma renascença. Uma, uma redescoberta, uma volta pra um, pra um. Buscar um terror que vem de coisas diferentes, que não aquele susto, que não é o negócio da violência, né? É, Aqueles filmes do só, como foi em português? Jogos Mortais. Ah, o bem. terror recente tava muito esse negócio da violência exacerbada, do, do, da exploração da dor. Que eu acho que vem também da gente vive numa sociedade que o maior medo que as pessoas têm é o medo da dor. Então a gente evita se sentir mal. Porque a gente é hedonista, então a gente quer prazer. Então a coisa mais terror cabeluda que pode acontecer é a perda do seu prazer. Dor. Então eu acho que esse último década de cinema foi muito baseada em filme de terror, foi muito baseada nesse negócio da dor dessa estética do... isso me faz me sentir mal e agora está voltando pra um cinema de qualidade um cinema que é bem dirigido, bem decupado com uma história que é inteligente uh, e eu tô muito animado com isso e os, por exemplo, você tava me falando dos últimos filmes fala três filmes aí das últimos anos aí que você acha que tá vindo nessa nova onda aí beleza, é... primeiramente eu vou falar da bruxa The Witch The Witch. Eu não assisti nenhum desses, tá, gente? De <laughs> então não sei como é que você pode contar sem trazer spoilers, mas. The também... Witch é um filme que se passa na, nas colônias americanas. Então é a formação dos Estados Unidos, uma visão de mundo dos pilgrims que vieram, uns cristãos, é, visão de mundo. Cristianizada, onde Deus está em todo lugar e que o pecado está lá na floresta, entendeu? Uhum. Tem os pagãos. E o, e o filme ele é meio tranquilo, ele é meio calmo, e você vai ver nessa menina, é, nessa família que tem um sistema religioso bem estabelecido, e ela começa a meio que se entender como má. E ela é a bruxa. É, a bruxa do título não, não, não tem uma bruxa em si, não tem aparece né? uma bruxa na verdade é uma formação da bruxa, né? Entendi. Ela vai se tornar spoiler no final ela vira a bruxa, uhum. né? O, então é, é um é, é essa jornada dela é, é meio que o, o, o demônio flertando com ela uhum. e ela se entendendo como esse é o chamado Mas dela. O filme vai incomodando você do começo ao fim? É é um filme que é tão bem dirigido e ele, tá, ele tá muito na nuance, trabalha em nuance. E essa questão histórica, principalmente vindo do viés cristão, é muito interessante porque você vê realmente essa questão espiritual mesmo, batalha Aliás, espiritual. Que, que foi banalizado, porque tudo que falava que era as bruxas, as queimas, as bruxas dos, anos, dos séculos atrás, certo, era só uma ignorância quanto a uma ciência, alguma coisa que discordava. Certo. Quem sou eu? Não Estou incentivando a queimar bruxas? Não, não mas não estamos chegando <laughs> nisso, pessoal. Estamos mais. É interessante que também achar que não existe bruxas ou não existe pessoas que flertam que, com o um oculto, com, oculto com, com, com coisas satânicas, coisas que a gente discorda. Pode ser ingenuidade. É ingenuidade também, ou de ou uma leitura da história cética, que é certo. o que a gente aprende na faculdade. E, e eu, tava te... eu quando fui assistir o filme, eu esperava exatamente isso: que ia ser uma crítica social. Eu realmente esperava que, tipo assim, iam construir uma menina que, na realidade, fica tendo essa moral de bruxa, mas ela só era mal compreendida. Eu esperava. Você é, eu... falando, ele eu... pareceu a vila. Eu... Lembra do filme? A, a vila? vila, isso. Que a... na verdade não é só uma construção social. Isso, eu esperava, eu esperava que o filme, ia por esse viés, e que o terror ia nascer disso, ia nascer dessa, dessa crise. Mas não vai. Não, no, no final ela voa. No final, ela chega... Você a... chega... estragou tudo. Poxa, falei! C Corta quando der. No final... o que, que você aprendeu com isso, assim? Foi não... isso que a gente tá conversando, é? Não, mas eu acho que esse que é era do terror. Foi a sacada de que, meu, tem umas coisas meio malucas nesse mundo mesmo. Assim, nem tudo é construção social. Não, nem tudo é construção social. E se a gente... E não só isso. E eu não tô... Mas eu tô... o filme me fez pensar, nossa, esse pessoal realmente... O, o diabo pode flertar com as pessoas mesmo. É. E o diabo já flertou comigo. Sabe aquele negócio do... But I still haven't found what I've been looking for. Eu, uh -huh. eu beijei os, os lábios do diabo e eles eram frios como a noite. Entendi. Sabe? E eu... Tá poético. Olha que poesia. Não, mas, mas, mas é isso. O, Entendi. O, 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 Entendi. Entendi. É... Já gostei. Talvez eu assista. Assista. Põe, põe na lista. E, e não é, não tem nada assim. Só tem um bode que é meio doido. Tá. Assim que, nossa, não tem, tipo, uma coisa macabra. Mas tem um bode que é meio... Tem o um bode. Inclusive, <laughs> body, a, cop, véio, a, a, capa, um a capa do filme, uma das capas é o bode. É um bodinho, tá assim. legal. Eu já não vou assistir no cinema porque não dá pra desligar, né? Da pausa. Você dá <laughs> assim, uma pausa, dessa vai no um celular. sorvete. Pra experiência ser é bem ruim mesmo. Bem ruizinha. <laughs> Segundo filme que você. Recente também, é... Aniquilação. Esse é o nome em português mesmo? Aniquilação. E esse é politicamente correto, pode até contar. Vai. Então, são. Esse não... esse... É, é, é um cast feminino. Caiu um meteoro na Terra. Nossa. E esse meteoro meio que cria uma bolha ah. que vai se expandindo. E todo mundo que entra na bolha não volta. Mas você não vê, você não vê o que tá dentro da bolha? Você não só não é tipo o filme do Simpson que você viu? Não, por... não, você, você <laughs> Não, a pessoa lá de fora não sabe exatamente o que se passa lá na bolha. Entendi. Então eles entram na bolha. Uhum. E ninguém volta. E a personagem principal, ela é uma cientista, não lembro qual que é a área dela, ela é antropóloga, não lembro, mas ela é Deixa eu falar mais perto. Só. Não lembro. Não, não lembro. O namorado dela vai, ele é um, ele trabalha pro exército. Ele é um... Sempre tem o um namorado. É, um namorado. Uma e ele vai, e ele é o un... é único que volta. Ela tem filha? Filho? Não. É, tá. ele, ele é o único que volta. Ele voltou. Ele é o primeiro que volta. Mas voltou ele, um demônio. E ele volta diferente. Ah, tem, alguma, tem alguma coisa estranha. É o demônio. O, o que eu gosto mesmo desse negócio de filmes de terror é esse negócio. Tem uma coisa estranha acontecendo nisso. Sim. E, e esse cara também tá é estranho. E daí eles vão para baixo do exército e tal. E ela acaba sendo. Quer salvar ele, que tem uma coisa estranha com ele. E ela é junto jun, agregada a um time só de mulheres que vai entrar. Porque todo mundo que entrou até agora era homem. Então vai um time de mulheres. Cada uma com. Todas cientistas de uma área diferente. A psicóloga, não, a antropóloga, a você guerreira. Você tá falando do novo Caça Fantasmas? Não. Inclusive é o oposto do <laughs> Caça Fantasmas. É, mas é um time de mulheres. É, mas o filme é bom, no é realidade. Ah, tá. O filme é bom. Fan... É, o Caça Fantasmas não? Não. Tá. E aí. Você vai de... contar o final ou não? Ou não vale? É que se eu não for explicar, não dá aquela virada. Tá, ah, pode contar? Ó, oh, vamos contar. Não, não. Então, e, e elas entram lá, né? E o que o... E elas começam a ver que as coisas lá são meio macabras, são meio estranhas. É... A primeira coisa que elas veem é meio que um, um... Um jacaré meio estranho. E o que tá acontecendo dentro da bolha... Vou dar agora spoiler. Spoiler. Então vai ficar assim. Você adianta para esse número aqui que tá aqui, se você não quer ouvir o spoiler. É. Daí o que acontece dentro da bolha é que o... Dentro da bolha, as coisas se misturam. A, a essência das coisas se mistura. Então, por exemplo, tem uma menina que é comida por um urso. Viagem. Uma das personagens. E ela, o urso vira ela. O urso começa a falar como ela. E depois vai atrás dos outros. Então você tá vendo um monstro, que é um urso, que já até tá, parece com outra coisa. Mas não que, fica fala, que fala. Que fala. Que É engraçado. macabro. Quando esse urso. Tem uma, tem uma cena desse urso, que ele tá entrando. Não fica Elas engraçado. escutam uma amiga. Elas escutam uma amiga chegando. Chega o urso. Que fala que nem a menina. E o urso tá aqui do lado. Tem que ficar quieto por não te ver. E o urso falando com que nem é sua amiga. Ah, é. é. E no final. Não é agradável. E no final ela encontra com a essência disso, tipo com o um Alien em si. Uhum. E o Alien tá tomando a forma dela. E Caramba. ela vê o vídeo do próprio namorado dela, o cara que voltou. Ela vê o vídeo do namorado que se matou na frente do Alien que virou com ele, que roubou a essência dele. E no final ela encontra com o Alien, toca o Alien e ela meio que engana ele. Mas quando eles se tocam, eles se trocam. E ela explode o Alien. Mas quando ela explode o Alien. Ela se auto-explodiu. Ela, ela, ela matou uma parte de si mesma. E ela não é mais ela mesma, ela também é o Alien. Uhum. E dela volta. E na realidade é uma trilogia de livros. É o primeiro filme, né? É. Moral trouxe a história, não acaba o filme. Acaba, acaba ela volta pra fora e claro. o mundo não é mais o mesmo. Tá Mas o negócio. Agora pode voltar aqui. Agora já acabou Oi, a história. Acabou o Acabou a spoiler. Oh. Ah, deu dois minutos, mais ou tá menos. Bom. A lição de moral do filme, que, teologicamente que eu penso, é esse negócio que todos os contatos que a gente tem influenciam as pessoas. É, que existe uma troca em tudo que a gente faz, a minha presença na sua vida, o fato de nós estarmos juntos hoje, influencia quem eu sou, influencia quem você é. E assim que a, nossa... que a gente muda a história pessoal eu, eu, e, bom, e a história bom, das pessoas. Bom, mas esse eu não sei se eu vou assistir. É, esse é esse, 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 esse me deu pouco. Esse, um esse, um esse é um pouco mais difícil. Do mar... do urso, não, não, não Agora eu vou falar do mais. você não sabe do último? não tem. Agora eu falo do último. Do último! Ficar... Dois, vou falar dois. Fala o um nome lá perto. Dois, ó, o primeiro. O primeiro é um pouquinho mais antigo. Eu vi no Netflix. Ah, dois inclusive. não, falou mais um. Mas é que esses dois têm uma coisa em comum. Ah, tá. Que é esse negócio da realidade. Vou falar de três, Vou falar de três, três filmes, três Não acaba nunca! Não, vai ser muito longo isso aqui, pessoal. Já tá 20 minutos, vocês vão gostar muito. Ó, três filmes pra você assistir de terror. Esse, mas esses são. O último Exorcismo. Esse é mais velhinho. É. A Casa do Diabo. Esse é bom. E o, e o terceiro. Tá no cinema agora. Quando a gente tá conversando exatamente agora no cinema. Você nem sabe o nome em português. O nome do. Não, é. Eu sei em inglês, porque eu assisti nos Estados Unidos. Moro nos Estados Unidos, ah, né, pessoal? Ah, eu assisti em inglês. Qual que é o nome? O nome do filme em inglês é Hereditário. Hereditary. Hereditary ah, não sei como chama aqui em português. Eu falo, e o, o legal desses três filmes é que eles tratam de demônio, eles tratam de. de, de, de satanismo. É isso aí. É, é, é. <laughs> aí vai sair lá. Olha, que se incentivando, incentivando a mexer com demônios e satanismo. <laughs> Muito obrigado, Henrique Não, não mas o. Me... Eu sinto realmente medo, porque, tipo, isso realmente pode ser real. Entendi. É isso que dá pra gente. É, Na não realidade. A assistir dá é, até um pouco dá, mais de medo. Eu sinto medo por causa Sim, disso. Não dá pra eu, ter aquela acontecer. Esse negócio é pesado. Né? Eu tô, é, se eu fico vendo esse negócio de fantasma, não tem medo. Aham. Uh -huh. Não tem medo. Uh -huh. Mas, nossa, um satanista aí, isso tem. Eu, deve ter. Não sei. sei pode sei ser isso. que tenha. Pode ser que não tenha. Mas é mais, eu acho que é, eu acho que. Eu acho que é um. Você é é um é um um dorme ponto. tranquilo depois? Se eu discuto o um filme com as pessoas depois assim, acho que parte do prazer é, é esse negócio do. Do não dormir tranquilo. Do não dormir tranquilo. É, a gente vive estran... em momentos estranhos da vida. Vou, vou falar da casa do diabo. A casa do diabo, ó, só contar o começo do filme pra você. Uhum. É uma menina que precisa de dinheiro. E ela. E ela, Quem põe, nunca? ela ela põe um anúncio no jornal, ó, sou babá. Me contrato de babá. E ela. E não. Quem nunca? Ela não consegue essa dinheiro. Não, ela encontra um anúncio no jornal, é isso? É. Ó, preciso de alguém pra tomar conta da minha casa durante a noite. Quem nunca? Ela precisa de dinheiro. Ela, ela liga lá e. É, tudo é a muito, casa do diabo. É tudo muito estranho. Ela chega lá, é tudo muito estranho. Ela vai falando que o, o cara é o cara muito estranho. Tá bom, fica aí, tchau. E o filme demora uma hora e meia, Marcos. E, e tipo assim, não é, é um filme. Tem uma coisa muito estranha acontecendo. Tem uma coisa muito estranha acontecendo. Tem uma coisa muito estranha acontecendo. E, e, não, e tipo, acontece a coisa estranha nos últimos cinco minutos. Mas o negócio do filme. Eu não gosto de filme assim. É esse negócio do que. Fica, Eu não gosto fica de filme que, que só entrega no final. Não, não, é não, assim, não, não. Mas fica aquela tensão. Covarde. Fica. Fica aquela tensão ah, uma construção. Não gosto, não gosto. O segundo. Você fica com vontade de ir no banheiro. O outro, outro que eu falei é o, o. O Elementar? Não. Vou falar o primeiro. O do. É, o último Exorcismo. Esse é o mais gospel de todos. Esse tem moral gospel. Esse você pode pintar pro seu pastor que ele vai gostar. Ah, tá, Geralmente vai ser o último exorcismo. No final e o cara, tá bem. o cara cresceu na igreja. Ah. O pai dele era pastor. E ele cresceu na igreja vendo exorcismo. E ele decidiu. Ele virou. Meio que virou exorcista. Só que ele virou tipo um. Um. Ele virou um líder, ele virou um um, um. um artista, ele virou um. Constantino. Não, não, ele, ele de mentira mesmo. Ele achava que era tudo mentira e ele ah. virou um drama. Ele virou um. Ele... Fede, mais não cheira bem. Fede, mas não cheira bem, é. Ele, Lembra ele, desse? Ele, ele começou. Lembra desse filme? É um clássico. É um clássico. Eu Eu adoro! Ele, <laughs> chove no final e ele acredita. Ele virou ele, ele, ele virou um, ele virou um, um enganador. Ele, ele, e, e ele vai fazer um filme, hum. se aposentando. Pra mostrar que na realidade tudo, tudo que ele era fez a na vida. Tudo era mentira. Era manipulação de pensamento. E aí nesse filme ele descobre que não é E daí é aqueles filmes de, de filmagem na mão. Ah. Câmera Nossa, na mão. Nossa, odeio! E, e, odeio. E são os que eu é, gosto. É são os que eu gosto. Bruxa de, bruxa de Blair. Bruxa de Blair! Ah! Quando eu assisti bruxa de Blair, Marcos, tinha um celular. Começou... Eu tinha, eu fico eu tinha meu vivo. Eu no trânsito Lembra do Baby? O celular Baby? Uhum. Meu primeiro celular? Eu tava no meu bolso. Eu tava assistindo bruxa de Blair no cinema. Eu lembro, e, você fez filmes assim. E na primeira ce na última cena, quando aparece o pessoal de volta de volta, assim, a câmera vira. Tá a galera de frente pra parede, que a, tipo, a bruxa vai matar. Meu pai me liga. Zzz, e eu não tava acostumado com isso, porque não existia vibração naquela época. Ah, e aí você. E me quase vibrou. Um e eu, eu tive um, um piripaque no cinema. Foi, uma, foi a minha primeira experiência de terror. Pra encerrar. Não, acaba, eu tenho que acabar com o filme. Isso. E, e daí ele vai desmentir tudo isso e o caso realmente vira real. E daí. É, tem já um entendi a plot, já entendi. Bom, esse é bom. E o último agora? O saiu. último é o mais novo hereditário. Nada, isso. não precisa nem falar. É. Assistam esse hereditário é uma é, vou, dar, vou dar o plot tá o plot. geral o, a mãe é uma família de mulheres os caras gostam de mulheres tem uma a, a avó a mãe e a filha a principal é a mãe a avó acabou de morrer e a, a mãe mexendo nas coisas da avó começa a descobrir uma, uma história paralela da avó que ela não conhecia tipo a avó fazia umas mexia. coisas meio estranhas e a filha dela é meio estranha a filha, batia, batia tambor a filha a filha da menina é meio estranho. Então, tem esse paralelo entre a avó e a menina e o filme chama Hereditário, uma coisa que se passa okay. entre. Então, o. E realmente, muito bem construído o filme. Então, são três. Não só esses três, eu falei seis no final. Esses seis filmes são muito bem dirigidos e eu acho que eles trazem pra gente não só um diálogo com uma possível realidade, mas fazem a gente pensar no nosso próprio posicionamento diante dessas coisas, né? Eu acho que a arte questiona, a arte mexe com a gente. E esses filmes de terror não mexem só com a parte emocional dos negócio do medo, mas também fazem você. É... repensar algumas coisas repensar algumas coisas e então não é pensamento. só entretenimento não vai além disso vai, vai, acho que vai toda a arte é, tem que toda arte tem que ir além de entretenimento fica aí você que gosta de filme terror tá uma lista maravilhosa você que não gosta que nem eu Escolhe um para assistir eu escolhi um vou assistir um, vou assistir <laughs> um da bolha um, um. você pode você me ligar a bolha não Qual a, a, bruxa. a bruxa a bruxa a bruxa é legal e para você que achava que era pecado Fica aí a polêmica. Escreve aqui embaixo o que você acha. Dá um comentário aí. Fala mal do. Sou Henrique muito pagão! Cora. Eu sou pagão! <laughs> eu, eu, sou, eu sou vilão do filme de terror. Obrigado, mano. Não, obrigado eu. É Um prazer a a estar gente aqui, no vai ter mais. Se você gostou, vai ter mais aí. Ajuda, Henrique, pessoal. Quando ele voltar. Me ajuda, eu quero fazer online. Muito o melhor que o Edu, me Molina, que o Silas. Bem melhor. Que o Vitor Fontana. O Vitor Fontana, né? Nem falar é. direito, Vitor. Agora, dá uma de YouTube aí. O que, que eles têm que fazer? Ó, oh, você deixa um comentário aqui embaixo na lista. Olha aqui, clica aqui nessa caixinha, dá ah. um like não sei o que lá nas redes sociais. É isso aí, pessoal. A gente se vê.